junta esses arquitetos, designers de renome da cidade com os alunos que estão iniciando essa atividade na marcenaria, no uso da madeira descartada. Esse ano a responsabilidade é um pouquinho maior, nós ganhamos um prêmio mundial ano passado com o projeto, com este projeto, porque realmente ele tem um resultado impactante. A categoria do prêmio era impacto social. Você consegue tirar as pessoas da rua, colocar para desenvolver um ofício. É um ofício que há necessidade no mercado, porque são marcenarias de pequeno reparo, não há mais alta tecnologia, depende da mão do ser humano, do trabalho dele. E também essa coisa a gente reaproveitar. O mundo está precisando a gente revisar um pouco esse descarte. O Catatreco passa recolhendo as madeiras, elas são selecionadas, separadas, os professores escolhem o tipo de madeira mais adequada a cada projeto e os alunos aprendem a utilizar as ferramentas, o maquinário, as madeiras, saem preparados e ainda por cima desenvolvem um produto que poderia estar inserido no mercado. Bom, é um prazer estar adquirindo esse conhecimento, né? E vai estar enriquecendo, né, o meu lado cultural também. E, ao mesmo tempo, estou agregando uma profissão nova que eu posso estar desempenhando no meu dia a dia. A madeira é toda reciclada, são madeiras que são recolhidas pelo Catatreco e dá oportunidade para que as pessoas desenvolvam o seu talento junto com os arquitetos que aqui estão. Eles desenham os modelos, passam para os alunos, tem uma... dão uma assistência e isso depois é revertido para que possa dar continuidade aqui na marcenaria.